Olá, tudo bem? O Redação Novo Tempo já está no ar. E no programa de hoje, a gente discute sobre o desemprego no país, que vem afetando principalmente os jovens que tentam entrar no mercado de trabalho. Entra em pauta também aqui no Redação a cidade norte-americana que vem oferecendo dinheiro a criminosos para diminuir a violência. E a previsão do Banco Central Sueco de que o dinheiro deve sair de circulação no país até 2030. Então fique com a gente, porque o Redação Novo Tempo está só começando. Olá, tudo bem com você? Começa agora o Redação Novo Tempo, mais uma semana. Nós estamos aqui para que juntos a gente discuta assuntos importantes, assuntos relevantes. E quando eu digo a gente discute, é a gente mesmo. A gente aqui no sofá e você aí na sua casa ou onde quer que esteja acompanhando o Redação Novo Tempo. As formas de você interagir, você já sabe, né? Novotempo.com/jornalismo é o nosso site, as nossas redes sociais, facebook.com/NTJornalismo. Se você não segue a gente ainda, por favor, entre lá no Facebook, dê um like que você vai ficar sempre muito bem informado. Twitter e Instagram, a gente também está presente. Você encontra a gente no @NTJornalismo. Então, olha, por favor, interaja com a gente, porque nós estamos aqui para um programa especial, inclusive de aniversário. É, vou começar falando oi para o Hélio Moura. Tudo bem, Wagner? Tudo bom, coleguinhas? Hélio? Coleguinhas. E pessoal de casa, obrigado pela companhia. Quem acompanha pela TV ou pelo rádio, ou pela internet também. Obrigado, viu? Coleguinha, André Leite, vou pegar, né, a Olá, referência sou, aqui. Olá, sou eu, o @AndyLeite. Ah, olha, ah, você viu? Você falou do começo. Propaganda. Eu não sabia que podia. Você falou do, de Instagram, de Twitter, eu falei do meu perfil, entendeu? A Suzane vai falar do outro lá. Como é que é aquele? É o Snapchat. Como é que é? Snapchat. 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 Qual é o seu Snapchat? Como é que é no seu? Não, é nem passar o Snapchat. Eu só quero mandar um abraço muito especial para duas pessoas. Não fala nem oi, claro, mas eu tenho que dar o meu abraço. Claro. Vai para Anne Lace, de Brasília, e também vai pro GC Aias, de Palmas, no Tocantins. Inclusive, quero aproveitar para mandar um abraço para todos os tocantinenses. Achei que você ia mandar palmas para ele. Oi para vocês e oi para todo mundo. Mas olha, a gente sempre briga, a gente sempre faz. Eu perdi um pouquinho a piada. É que ela falou que o rapaz é de Palmas, Tocantins. Eu falei, eu quero mandar um abraço para ele. Eu falei, eu achei que você ia mandar palmas para ele. Foi isso. Foi fraca essa piada. Foi muito bom. É que depois que você explica, perde a graça, mas no começo foi legal. O Hélio riu bastante, não riu, Hélio? Achei sensacional. Gente, olha, ao longo do último ano, você acompanhou as nossas discussões aqui no Redação. Sempre com muita informação, mas também com muito bom humor, como você acabou de ver aqui nesse momento. Foram inúmeras as vezes em que a gente se divertiu ao comentar as notícias da semana. E inúmeras também foram as vezes que nós discordamos. Mas assim, no final, todo mundo se acerta, tudo dá certo, quer dizer, nem tudo sempre dá certo. Você vai acompanhar agora alguns momentos que você não viu no Redação Novo Tempo deste último ano. Eu. Mas era pra ter isso mesmo. Gravando. Hã? E ainda, eu não vou conseguir ler porque eu acabei de perceber que o meu TP tá desligado, desculpa. Falou um desesperinho já no começo, mas eu não sabia o que fazer. Eu esperei chegar no momento. Agora, a vez é do juiz Sérgio Moró. Vamos começar discutindo... Nossa, Sérgio Moro. É Moro, você Moro. Falou Moró. Tudo bem, Suzane Lima? Melhor agora. Ela tava abrindo a boca de sono. Que é mais desenvolvido. É em São Paulo, né? No Rio de Janeiro. Olha, foi muito bom estar com vocês. Só uma pé. E não é só a pé. Desculpa, eu não tenho condição. Mas eu quero mandar um abraço aqui pra gente, três. Faz uma gravação. Eu achei o máximo, porque tem poucos erros meus e do Hélio. Nossa, eu estava com o meu coração aqui na mão, pensando o que vocês colocariam, mas eu fiquei bem até. Eu acho que imagina o que não foi colocado, então, é isso? Eu acho que eu fui o maior prejudicado. Por causa do ar. Eu até chorei. Chorou de emoção, Suzane? Eu chorei. De vergonha.
Uma mistura de sentimento, de medo com alívio, porque eu acho que o Wagner ficou pior nesse vídeo, viu? Não é divertido fazer o redação? Não, é muito divertido. Eu saio daqui sempre com boas gargalhadas. Mesmo depois que a gente termina o programa, a gente leva a discussão adiante, ou a gente discute ou a gente ri junto, né? É, e principalmente o Hélio, o Leite e eu, porque a gente vai pro camarim e tem os trocadores um do lado do outro, a conversa continua lá. A gente às vezes começa se desentendendo aqui, aí quando chega lá a gente começa a se entender e aí vai indo. Mas, gente, a gente fala daqui a pouco um pouquinho mais sobre o aniversário do Redação, mas muito obrigado parabéns a você pra nós, né? Que nos acompanha há um ano aqui neste programa. Vamos lá para os destaques da semana, o que mais chamou a gente aí das notícias? Hélio, vamos começar com você. Eu vou falar de política. Oh. Verdade, Hélio. Dessa vez vai ser. Uma novidade. Porque essa semana aconteceram aí fatos que são cruciais para a manutenção ou não do governo da presidente Dilma. No domingo agora vai ser feita a votação lá no plenário da Câmara e os deputados vão ter que votar, vão dizer sim ou vão dizer não à continuidade do processo de impeachment lá na Câmara. E aí, nessa última semana, o governo corre de um lado, a oposição corre de outro para tentar aí garantir os votos, estão ali com planilhas na mão, com papel e caneta, tentando anotar voto a voto as possibilidades de cada deputado, como cada deputado deve votar no domingo. Então, a situação está bastante crítica nesse ponto, assim, de incertezas do lado do governo, das buscas ostensivas da oposição para garantir a maioria dos votos. O governo precisa precisa que não se chegue a 342 votos pelo impeachment para que o governo consiga se manter. Então, a gente vai analisando e aguardando. No programa da semana que vem, com certeza, a gente vai saber o que aconteceu, né? Vai. Leite, o seu destaque. O meu pega carona um pouco nisso que o Hélio está falando. Nos últimos 10 anos, nunca teve, que nem esse ano, uma troca tão grande de deputados da Câmara dos Deputados em Brasília, de partido. Então, nesse ano foi o ano que teve a maior troca de deputados partidos. Entre partidos. Foram 99. Ela perde... A maior época que teve... A época que teve a maior troca foi em 2000 e... Quer ver? Só eu peguei 2003, os dados aqui. 2003, não foi? 2003, quando o primeiro ano do governo Lula, 107 deputados trocaram de partido. Desse ano estão sendo 99, mas é um grande número exatamente por conta desse momento turbulento da política brasileira aí que a gente está passando. Interessante para a gente ficar de olho, porque a gente às vezes votou em um candidato justamente porque a gente acredita nas propostas do partido, nas ideologias do partido, e agora ele vai para um outro partido e de repente um pouco disso perde a configuração, né? Sim, inclusive pelo fato que os deputados eles não são eleitos pelo voto majoritário, né? Então não é quem tem mais votos que consegue entrar lá. É por conta da quantidade... Bom, tem todo o coeficiente partidário lá, mas, enfim, é por conta do número de votos que o partido recebe que alguém pode conseguir uma vaga lá, né? Então, é importante ficar de olho nisso mesmo. Suzane Lima, seu destaque. O que me chamou a atenção foi uma campanha publicitária que ganhou alcance nos noticiários. Uma campanha que estimula, incentiva o empoderamento das mulheres na China. Porque lá tem uma coisa bem curiosa. As mulheres que não se casaram até os 35 anos, elas vivem uma pressão social muito forte para que isso aconteça, inclusive do governo, né? Então, e essas mulheres acabam realmente sofrendo por isso. E essa campanha vem justamente tratar ao contrário, conta histórias de garotas, é um vídeo emocionante até, tem depoimento dos pais. Elas são chamadas, elas têm essa pressão e elas não querem ser chamadas de Shengnu, eu acho que é assim que se fala, é algo mais ou menos na tradução, com mulheres que sobraram. Aqui no Brasil a gente fala muito assim, ficou pra titia, ou então você vai ficar pra titia. Eu acho que é essa mesma sensação que tem lá, de uma maneira muito mais forte. Veja bem, se você é mulher, não casou ainda, imagina seus amigos, não fazem pressão? Né, os pais, a família, vai ficar para titia, vai ficar para titia, principalmente quando é a pessoa mais velha da casa, né? Então, lá é muito mais, é triplicado essa situação, porque ela parte do governo que tem essa pressão que as mulheres casam, que sejam mães e tudo mais. Bem, vamos lá para a nossa primeira discussão aqui de hoje. Nos Estados Unidos, a cidade de Richmond, estou preocupado porque senão eu fico falando nomes americanizados e eles riem de mim. Essa cidade lá dos Estados Unidos adotou uma estratégia diferente para combater o aumento da violência no município.
O projeto que está em vigor desde 2010 identifica suspeitos de crimes com arma de fogo e que podem vir a cometer novas ofensas ou que podem ser vítimas de violência por parte de gangues rivais. Aí os participantes do programa recebem acompanhamento psicológico de especialistas e também de mentores que já passaram pela mesma situação. Além disso, após 6 meses de programa, eles podem receber uma quantia mensal que varia de 300 a 1.000 dólares. Segundo a prefeitura, a taxa de homicídio na cidade caiu 75% desde 2007. Eu achei curiosíssima essa notícia. A duração do programa é de 18 meses e a idade limite é de 30 anos. É uma medida bastante polêmica, mas ali na cidade deu resultado, né? Uma coisa que eu achei interessante é a pesquisa que deu o respaldo para eles começarem esse programa nessa cidade, né? Porque ao verificar a questão das taxas de homicídio, eles perceberam que tinham várias gangues na cidade. E a maior parte dos homicídios, segundo eles, eram cometidos por 20 jovens que geralmente não eram presos por algum motivo ali, não explica. E aí, baseado nisso, eles fazem esse projeto. Num primeiro momento, muita gente pode olhar no próprio Estados Unidos e, de repente, o telespectador ouvinte pode estar pensando isso. Pô, mas tá dando dinheiro para bandido, né? Mas não é isso. É que eles... O grande mote do projeto, o lance mais forte aí, inclusive os organizadores falam, não é nem o dinheiro que eles recebem se eles cumprem metas a partir de 6 meses, né? Se eles cumprem metas por 6 meses e continuam a cumprir, eles ganham dinheiro. Eles falam que a parte mais forte não é isso, são os mentores. Porque quem são os mentores? São adultos já, que já viveram nesses mesmos bairros onde tem esse índice de violência muito alto nessa cidade e eles conseguiram vencer na vida, sair desse lugar, e aí eles vão lá, eles escolhem, esses mentores escolhem quais são esses jovens que eles querem orientar para que eles possam estudar, para que eles possam conseguir um emprego, para que eles possam ter uma atividade onde desenvolver o tempo deles e tudo mais. Então, eles se tornam uma espécie de conselheiros. E aí eles têm uma boa inspiração. A gente já discutiu aqui tantas vezes no Redação sobre o que essas instituições para menores infratores ou mesmo o sistema prisional brasileiro para os maiores de idade que cometem crime podem se tornar uma escola para o crime. E aí eles, lá dentro da própria cadeia, eles podem ter mentores bem diferentes destes. Opa. Que o Leite descreveu, né? Além disso, eu também destacaria uma outra coisa que eu achei interessante, porque eles têm a parceria com o Estado e também com a equipe de policiais. Então, eles estão respaldados sobre ter que contar detalhes desses infratores. É uma relação de confiança, porque essas pessoas que participam desse programa, elas têm essa credibilidade no programa de contar qual foi a situação, porque nesse processo de mentoria, de apoio psicológico, que tem psicólogos que atendem, realmente a pessoa precisa contar o que de fato aconteceu, o que a levou a fazer isso, por quê e tudo mais, né? Uhum. Todo esse desdobramento aí da história. Então, essa confidencialidade, ela não tem pressão por parte dos policiais do Estado para que essas pessoas contem como se fizesse parte de uma investigação, entendeu? Então, eles estão abertos a fazer isso. Isso é muito bom porque, principalmente jovem, tudo que ele mais quer é ter apoio, é que alguém confie, que alguém acredite, porque geralmente quem comete esse tipo de crime é alguém que de alguma maneira já foi desacreditado, né, pela sociedade, pelo meio que cresceu, não que isso justifique, mas explique, né? Uhum. Agora tem um outro negócio, você falou de parceria, que é uma coisa interessante nesse projeto aí dessa cidade dos Estados Unidos. Do poder público e privado. Desculpa, é isso mesmo, é que tem a iniciativa privada nisso. Então, quer dizer, o poder municipal ali paga os salários daqueles que estão envolvidos com esse projeto, dos profissionais, né? Esses mentores, entre outros, tal. Só que esse valor que é pago mensalmente para os jovens que cumprem as metas, os jovens que estavam como criminosos e cumprem as metas, esse valor não é o Estado que paga. São iniciativas privadas, são pessoas comuns, de repente, um empresário, alguma coisa que paga isso, que financia isso. Então, isso é legal, porque mostra que não dá só para você ficar dependendo do governo
para colocar não, dinheiro de impostos nisso. Isso é muito nisso, mais que legal, porque em algumas cidades que eles já tentaram fazer isso, eles não conseguiram justamente por falta de financiamento. Por mais eu acho que em alguns lugares o Estado quer apoiar, mas talvez não tenha condição, alguns realmente não apoiam a iniciativa, né, como é o caso de Washington, eu acho, o programa não vai para frente por causa da falta de financiamento. Então, essa parceria foi assim fenomenal, porque não adianta a gente querer mover o mundo, tudo gira em torno de dinheiro, tem que ter dinheiro, né? As críticas são fortes por essa questão do dinheiro, né? O investimento que se faz e essa história que o Leite começou falando, né? Salário para o bandido. Diga, Suzane. Não, mas que engraçado, porque eu trouxe aqui, ó, anotado, para não esquecer. Numa agenda. O custo mensal nas prisões federais aqui no Brasil, para cada preso, é no valor de R$3.477,22. O que faz com que a gente gaste no Brasil 3 vezes mais no sistema prisional do que na educação. A produção do programa trouxe alguns dados aqui que dá para comparar com facilidade. O gasto médio que se tem com um preso no Brasil hoje é de R$40.000 por ano. Exatamente, nas prisões federais. E com o ensino público estadual é de R$2.300 por ano com um aluno. Altíssimo. Isso. Então, peraí, 2.300 por ano no ensino estadual, que daí a gente está falando aí principalmente do ensino médio, né? Porque o ensino estadual público é o ensino médio. Uhum. No ensino federal, que daí você tem as universidades, ou mesmo algumas escolas federais, é um pouquinho maior, é de 15 mil por ano, mas nem se compara com 40 mil por ano. Ou seja, é muito, compensa muito mais você investir dinheiro em educação do que depois você ter que gastar esse mesmo dinheiro para deixar alguém preso. É que aí entra no problema. Por que, então, que não se faz isso? Porque você tem dados específicos mostrando, números que comprovam que vale mais a pena você investir em educação para que lá na frente você não tenha que gastar com sistema prisional. Mas por que não se faz, então, se todo mundo sabe disso? Porque a gente volta naquele velho problema de que esse tipo de coisa não dá notabilidade agora. Então, um governo que hoje queira investir de verdade em educação, pensando nesses números todos, ele vai pensar, bom, mas se eu fizer isso aqui agora, quem vai colher isso aqui vai ser o cara que vai vir depois do cara que vai vir depois de mim. Então, por que eu vou fazer isso? Vou fazer aqui o que rende visibilidade. Vou fazer aqui, pintar umas faixas na rua, dizer que é ciclovia, vou fazer uma coisinha aqui, uma coisinha ali, entendeu? Não vale uma eleição, Velho. Não vale uma não eleição, não vale uma eleição, né? É aquele tipo de coisa que não vai gerar votos imediatos, porque leva um tempo até que um sistema reestruturado comece a ser visto. E aí ninguém quer apostar nisso. Não dá para fazer como... pegando a frase de um político bem conhecido do Brasil, não dá para falar assim, esse foi eu que fiz, né? Não vai dar para falar. Não dá. Vocês já pensaram se, de repente, que eu acho que a resposta para essa minha pergunta vai muito ali do que o Hélio respondeu, mas como funcionaria um projeto como esse aqui no Brasil? Então, né? O Hélio acabou de dizer, eu acho que é a máxima. E tem a ver também com a cultura, né? Eu não sei como a gente encararia isso aqui no Brasil, principalmente porque envolve dinheiro. A gente já tem um preconceito em relação à Bolsa Família, por exemplo, de que muitas pessoas, né, que se diz por aí, às vezes até deixam de trabalhar porque se garante apenas no Bolsa Família. Então, mas esse projeto, por exemplo, aqui, ele tem um prazo limite, né? É. A pessoa recebe esse dinheiro por no máximo 18 meses, ou seja... Deu 18 meses? Acabou. Acabou. Não, então, tempo eu fiquei suficiente para se preparar profissionalmente, para se educar, para estar pronto para o mercado de trabalho. E depois andar com as próprias pernas. Fazer o trabalho de mentoria, contribuir para que novas pessoas tenham exatamente. Uma vida transformada. Tanto é que por falar em acabou... Acabou. Por falar em acabou, acabou. Mas quer falar? Não, eu só ia falar. É que você comentou do Bolsa Família. O projeto inicial do Bolsa Família... A ideia é essa, que tire a pessoa. O problema é o monitoramento disso para que isso não vire um vício e a pessoa viva o resto da vida só com esse auxílio. O grande segredo é essa história do prazo limite, né? Faz toda a diferença. Depois do intervalo, a gente discute sobre o aumento do desemprego no país, que tem afetado principalmente os jovens. A gente volta em 2 minutos, não saia daí.